O Parlamento Municipal realiza nesta noite a sessão solene de entrega da Medalha Estudantil Edson Luiz e a Comenda Rui Barbosa, ambas consolidadas pela Lei Municipal 6040 do ano de 2016. A Medalha Edson Luiz é conferida a líder estudantil que se destaca por sua ação em favor da organização social e política do movimento estudantil e das entidades estudantis do nosso município. A Comenda Rui Barbosa é conferida à pessoa ligada ao Poder Judiciário. Advogados, juízes, promotores, desembargadores, ministros, professores, serventuários da Justiça Federal e Estadual, Policias Federais e Civil e Brigada Militar. Em razão do período de recesso legislativo determinado regimentalmente nesta casa legislativa, a outorga de ambas as condecorações foram antecipadas, uma vez que são alusivas as datas comemorativas do Dia do Estudante e do Dia do Advogado, celebradas no início de agosto. Neste momento, convidamos para compor a mesa de honra. Vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Os agraciados desta solenidade: Gasparino Siqueira Correia, discente da Faculdade de Direito de Santa Maria, agraciado com a medalha do mérito estudantil. Doutora Elisabete Bassin Hermes, juíza substituta do Tribunal Regional do Trabalho, 4 Região, agraciada com a comenda Rui Barbosa. Senhor Mauro César Majo Stirmer, analista judiciário da Justiça Militar da União, também agraciado com a comenda Rui Barbosa. Ainda para compor a mesa de honra, chamamos Doutora Clarissa Duarte Pilar, Subprocuradora-Geral do Município, representando neste ato o Prefeito César Stirmer. Tenente Bataglin, representante da Terceira Divisão de Exército. Doutor Vitor De Luca, juiz auditor da Justiça Militar da União. Senhor Flávio rocha diretor da Primeira Vara do Trabalho. E senhor Giovanni Botolini, Bortoli, desculpe, vice-diretor da Fadisma, Faculdade de Direito de Santa Maria. Gostaríamos ainda de registrar e agradecer as presenças do tenente Gonçalves, representando o 6º esquadrão de cavalaria mecanizada, o aspirante Anderson, representando o 29º de batalhão de infantaria blindada, o defensor público federal senhor José Luiz Lemos, senhora Nara, Pires, representando a Comissão de Direitos Humanos da Ordem dos Advogados do Brasil, e o senhor Norberto Vieira, diretor acadêmico da Faculdade de Direito de Santa Maria. Senhoras e senhores, fizemos todos bem-vindos à nossa sessão solene. É uma imensa satisfação a Câmara de Vereadores de Santa Maria recebe todos para a entrega da medalha estudantil Edson Luiz e da Comenda Rui Barbosa, que homenageia a classe estudantil e o Poder Judiciário de Santa Maria. Dessa forma, é, declaro aberta a presente sessão solene. Neste momento, convido a todos para imposição de respeito, cantarmos o hino nacional, com letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. Senhoras e senhores, com a palavra a vereadora Marta Zanella, que fará o seu pronunciamento e apresentará o agraciado com a medalha estudantil Edson Luiz. Boa noite. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores, vereador forte. Uh, cumprimentando nosso agraciado, o Gasparino, a doutora Elizabeth, o doutor Mauro, cumprimento as demais autoridades. Uma boa noite aos colegas vereadores, colegas vereadoras, sapincos aqui presentes. E é com muita emoção e, e distinta honra que saúdo a todos, especialmente ao agraciado desta noite, Gasparino Siqueira Correia. Com a Medalha Estudantil Edson Luiz, destinada aos líderes estudantis que se destacaram por sua ação em favor da organização social e política do movimento estudantil e das entidades estudantis do nosso município. Meus agradecimentos aos vereadores que aprovaram essa homenagem, em especial ao ex-vereador Cláudio Francisco Pereira da Rosa, autor do Decreto Legislativo Maio de 2001. Que concede a medalha estudantil Edson Luiz. Sinto-me muito honrada em falar, em nome desta Casa Legislativa, dos 21 vereadores, para o discente Gasparino Siqueira Correia, 21 anos, aluno matriculado no sétimo semestre do curso de Direito, noturno da Fadisma. Antes de discorrer sobre o agraciado, desejamos salientar que a caminhada é infinita. O Brasil muito precisa de uma boa educação, de bons estudantes, de bons profissionais, de boas universidades. Para que o sonho não pareça utopia, evoquemos o grande escritor recentemente falecido, Eduardo Galeano, ao citar Fernando Berri: A utopia está lá no horizonte, mas me aproximo dois passos, ela se afasta dois passos. Caminho dez passos e o horizonte corre dez passos. Por mais que eu caminhe, jamais alcançarei. Para que serve a utopia? Serve para isso, para que eu não deixe de caminhar. A história mais recente do nosso país não pode ser contada sem que se fale na juventude e nas lideranças estudantis que dedicaram aquele que talvez seja o melhor tempo de suas vidas em defesa das causas dos estudantes e da nossa nação. Durante o regime militar instaurado em nosso país nas décadas de 60 e 70, os estudantes, através das entidades representativas da UBS, União Brasileira de Estudantes Secundaristas, e a UNE, União Nacional dos Estudantes, e suas representações a nível de estados e municípios, tais como grêmios estudantis, diretórios de estudantes e uniões municipais, se fizeram presentes sempre em defesa das liberdades individuais dos cidadãos. E pela organização da sociedade civil, denunciando as atrocidades cometidas contra as instituições civis e a democracia brasileira. Em uma dessas manifestações, quando estudantes protestavam contra o aumento no preço da refeição universitária, uma tropa de choque da Polícia Militar da Guanabara matou o jovem secundarista Edson Luiz de Lima Souto, quando reprimiam a tiros as manifestações. O corpo do menino foi velado por uma multidão no salão da Câmara de Vereadores Municipal. A partir deste momento, Edson Luiz se tornou um símbolo de toda a geração que lutou contra a arbitrariedade e a falta de justiça. A sua história simbolizou a desproporcional violência da ação repressiva militar contra os estudantes foi o que simbolizou a defesa da liberdade de expressão a livre escolha de seus representantes para que tenham as mesmas melhores e iguais condições de vida. A nossa Santa Maria é rica nesta área. Temos o título de cidade universitária, porque contamos com as universidades e faculdades como a Universidade Federal de Santa Maria, a Faculdade Santa Clara, a Faculdade Metodista de Santa Maria, Faculdade Palotina, a Faculdade de Direito de Santa Maria, o Centro Universitário Franciscano, Faculdade Interativa COC, fa Faculdades à Distância, a Universidade Luterana do Brasil, Sociedade Brasileira para Ensino e Pesquisa, entre outras. Sendo assim, temos um grande número de estudantes organizados em grêmios estudantis, centros acadêmicos, DCS e da União Santa, Mariente, Santa Mariense dos Estudantes. Entidades estas. Que registram ao longo do tempo formação de lideranças políticas, que muitas vezes ocupam lugar de destaque no cenário político municipal, estadual e nacional. Essas entidades registram defesa na luta da democracia, das ações sociais políticas do país. Assim, apresento o nosso agraciado, graduando do sétimo semestre do curso de Direito da Faculdade de Direito de Santa Maria. Pesquisador do núcleo de segurança cidadã, no SEC, da FADISMA, estagiário remunerado na Delegacia da Polícia Especializada de Atendimento à Mulher, e estagiário voluntário na Defensoria Pública do Estado do Rio Grande do Sul. Tamanha distinção tem sido, tem um sentido muito especial. Orgulho vivido em momentos inesquecíveis na vida de um estudante. Resgatando um pouco a história, a história, vida e luta de quem impressa o seu nome na qualidade de líder estudantil, o estudante em questão, carinhosamente chamado pelos colegas de professores, de Gaspar, colegas e professores de Gaspar. É um aluno notadamente destacado pelo perfil comprometido, pela sua atuação efetiva em vários projetos institucionais, sejam eles acadêmicos ou sociais todos revelando competência e habilidades diversas, em especial a liderança afetiva. Apresentou e coordenou o primeiro projeto totalmente discente do IES, Instituições de Ensino Superior, denominado Operadores do Bem. O projeto teve como objetivo abraçar causas de vulneráveis na cidade, tendo atuado fortemente junto às organizações, junto à Organização da Estação dos Ventos, no quilômetro 3. Gerindo junto de uma série de colegas ações de arrecadação de material, brinquedos e muito mais do que isso, incentivando a comunidade discente e docente, além do quadro técnico funcional, como um todo, a conhecer a comunidade atendida, bem como atuarem de maneira mais participativa junto às causas locais. Foi selecionado para participar do grupo de pesquisa em Justiça e Segurança Cidadã, vinculado ao núcleo de segurança cidadã tendo realizado produção acadêmica frente ao tema, bem como participou também ativamente de pesquisas de campo junto aos projetos vinculados ao núcleo. Recentemente foi eleito pelos discentes a ser um representante do diretório acadêmico do curso de Direito, tendo articulado constantemente melhorias, figurando enquanto um dos principais elos junto à direção e coordenações. Também foi selecionado após duas dedicadas tentativas a ingressar no Programa de Ensino, Pesquisa e Extensão do Núcleo de Estudos em, em Web Cidadania, onde, juntamente com mais quatro colegas, submeteram o projeto Nossos Direitos, com o objetivo de dis disseminar o conhecimento do direito junto à sociedade, realizando o empoderamento do cidadão. O aluno também foi estagiário da Polícia Civil e atualmente estagia no Fórum, é um potencial escritor crítico e, ainda entre outra série de projetos e ações, foi intercambista no Peru e rondonista pela, pela FADISMA, atuando na reconhecida iniciativa do Ministério da Defesa. De acordo com os pareceres docentes, o envolvimento com as atividades de pesquisa e extensão, para além dos limites de sala de aula, permitiu com que o discente gradativamente conjugasse sensibilidade social com rigor científico atributos fundamentais do processo da formação de um profissional de novo tipo. A instituição acredita que estamos diante de um estudante comprometido com os desafios sócio-jurídicos de uma sociedade complexa e virtualmente de, uma, de um profissional do direito com habilidades e competências diferenciadas. Além dessa latente atuação na comunidade acadêmica, o jovem Gaspar é casado com a também aluna da FADISMA, Manon Ferreira, com quem recentemente teve uma linda e especial criança chamada Sebastia. O pequeno foi diagnosticado com síndrome de dedal de e este pai ativo e comprometido em nenhum só momento desestruturou-se, pelo contrário, tornou-se mais forte e focado e especialmente cheio de brilho no olhar, no que se refere a e também exemplar aluna, sua companheira e ao pequeno. Diante desses resumidos fatos relatados, agradecemos a oportunidade de agraciar o querido estudante Gasparino Siqueira Correia com a medalha estudantil em questão. Sem dúvida, o Gasparino é um aluno interessado, pesquisador, dedicado, envolvido com as atividades de pesquisa e extensão, para além dos limites de sala de aula. Permitiu com que o dissente gradativamente conjugasse essa sensibilidade social com o rigor científico. Muitas conquistas já obtiveste, mas ao longo do tempo desejamos ainda mais sucesso, com capacidade de indignar-se com as injustiças sociais, com a fome, a miséria e o preconceito. Devemos respeitar as diferenças sem abrir mãos das convicções, dos sonhos e principalmente da esperança. Citando o nosso importante educador Paulo Freire, o homem é um ser histórico, constituído socialmente que aprende por meio da interação com seu meio, indivíduos pertencentes ao mesmo local e tempo. Assim sendo, de acordo com as ideias desse educador, devemos sempre ter em mente a leitura do mundo, que a leitura de mundo precede a leitura da palavra, ou seja, que o educando já tem uma vida social que antecede a escola. Nesse sentido, Paulo Freire apresenta-se como o educador que ao pensar o homem, a sociedade e as suas relações Preocupou-se em discutir a educação brasileira e pensar meios de torná-la melhor mediante o compromisso e a participação de todos, na perspectiva de uma educação libertadora capaz de contribuir para que o educando torne-se sujeito do seu próprio desenvolvimento, diante da presença orientadora que tem do educador. A educação é um ato de amor e coragem, e sustentada no diálogo, na discussão e no debate o que requer o olhar para saberes de homens e mulheres, já que não ignoramos tudo, mas de forma que não dominamos tudo. Cabe a nós a compreensão de que a história é um processo de participação de todos. E nesse sentido, é a escola que encontramos mais um lugar privilegiado para o ensino e a aprendizagem, local que deve ser constituído pela natureza e especificidade é preciso ser conferido ao homem o direito de dizer sua palavra, o que significa sua iniciação quanto a compreender-se e aos demais, homens no mundo e o seu papel no processo de transforma transformação. Compreender que o homem é um ser histórico e, portanto, capaz de construir sua história participando ativamente com os outros no mundo. Nesse contexto, e com o já exposto do nosso agraciado Gasparino, Evidenciamos coerência entre a razão humana e a consciência, pela qual o homem pode transformar-se e transformar o seu contexto social, desenvolvendo suas potencialidades, suas habilidades, humanizando-se no exercício da responsabilidade que tem frente às mudanças sociais, procurando ajudar as comunidades em suas demandas locais e frente à sociedade Tão carente de pessoas proativas. Parabéns, Gasparino, por essa bela distinção, tu merece. Obrigada. Convidamos neste momento a vereadora Marta Zanella para em nome do Poder Legislativo Municipal fazer a entrega da medalha estudantil Edson Luiz ao discente Gasparino Siqueira Correia. Com a palavra, o agraciado Gasparino Siqueira Correia. Boa noite a todos. Uh, senhor presidente, Marta, muito obrigado. Uh, é muito difícil falar depois de uma homenagem tão bonita como essa, mas eu gostaria de fazer alguns agradecimentos. Uh, a minha família, em primeiro lugar, por ser a minha estrutura, a minha base, quem sempre confiou em mim, quem uh, tem me levado a todas essas lutas e essas conquistas por consequência. A minha companheira, que também é minha colega, mãe do nosso filho, e quem tem sido o meu grande, o meu grande apoio. Sem ela não, não estaria aqui hoje. Ela que me incentivou a fazer faculdade, ela que me ensinou a cursar direito. Ela acreditou em mim, mesmo quando eu mesmo não acreditava. Uh, agradeço aos meus amigos, os fiéis amigos que me acompanham aqui hoje, uh, por todo o apoio. Eu agradeço por sempre terem estarem comigo nessas lutas também. Agradeço à minha instituição, aos professores que hoje me acompanham e que me acompanham desde quando eu entrei na instituição, que sempre reconheceram o meu trabalho e sempre apostaram que eu seria capaz que eu conseguiria conquistar tudo que hoje eu venho conquistando. Agradeço por fim, mas não menos importante, as pessoas que fizeram esse prêmio, essa homenagem. E meu muito obrigado a vocês. Com esses agradecimentos, eu gostaria de dizer que é, esse, essa condecora, de, condecoração não é apenas mérito meu, mas sim a união de todas as pessoas uh, comigo nessa luta, porque eu acredito que sozinhos nós não conseguimos uh, Ser plenamente felizes e ter plenamente sucesso. Então, essas pessoas são essenciais a toda a luta e a toda a vitória. Agradeço a vocês, que são imprescindíveis. Uh, agora é seguir batalhando, seguir lutando, há muita coisa a ser feita. Nós, como acadêmicos, temos um compromisso muito grande. Uh, as pesquisas mais recentes apontam que, dos jovens entre 18 e 24 anos, apenas 17% têm acesso ao ensino superior. Então há muito a ser melhorado e nós temos que lutar para que as pessoas tenham oportunidades, para que elas venham a ter as mesmas oportunidades que eu tive. E felizmente eu tive essas oportunidades e hoje estou tendo a, a palavra e eu espero que cada vez mais pessoas tenham, sejam capazes de chegar até aqui, tenham suas oportunidades. E é para isso que eu trabalho, e é para isso que eu sempre vou trabalhar e seguimos lutando e, incansavelmente. Trabalhando incansavelmente, até porque eu acredito que quando a gente faz o que ama, não se pode falar em cansaço, mas sim em sucesso e em felicidade. Uh, sem mais delongas, meu, meu agradecimento a todos vocês. Essa condecoração não é só minha, é toda nossa. Muito obrigado. Antes de darmos continuidade à solenidade, gostaríamos de saudar a presença do deputado federal João Derli, presidente da Comissão de Esportes do Congresso. Muito obrigada pela sua de presença, deputado. Passamos agora à outorga da Comenda Rui Barbosa. Com a palavra, a vereadora doutora Deile Silva, que fará o seu pronunciamento e apresentará os agraciados com a Comenda de 2016. Excelentíssimo senhor presidente, vereador Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, autorizar, autoridades aqui já nominadas pelo protocolo e prezados, uh, homenageados desta noite. Estou neste, nessa noite, a ocupar essa tribuna para homenagear a senhora, a doutora Elisabeth Bassim Hermes e o senhor Mauro César Stirmer. E, para mim, é um grande prazer, me sinto muito honrada por representar o poder legislativo nesta noite e agradecer aos meus colegas, os os 20 vereadores que me concederam essa honra de estar aqui representando. -os. A comenda, a entrega da comenda Rui Barbosa, ela é uma solenidade ímpar. Sempre ouvimos falar eh, que os três poderes, o poder judiciário, executivo e legislativo, são poderes independentes, porém harmônicos. E hoje nós estamos consolidando essa harmonia, onde o Poder Executivo homenageia o Poder Judiciário. Nosso primeiro agraciado é o senhor Mauro César Stirmer, servidor público federal, que exerce atualmente a função de diretor de secretaria da Terceira Auditoria Militar Federal, da Terceira Circunscrição Judiciária Militar. É filho de, do Sr. Alindo Schirmer e da senhora Arodi Maggio Schirmer. Mauro nasceu no município de Santiago, no dia 13 de janeiro de 1974. Vindo a iniciar sua vida profissional, em 1993, ao ingressar na Força Aérea Brasileira aqui de Santa Maria, onde laborou por mais dez anos. Neste período, Mauro, além da atividade militar, também ministrou aulas na Escola de Especialistas da Aeronáutica, nas disciplinas de Direito Penal Militar e Direito Processual Militar. Graduado em ciências jurídicas e sociais no ano de 2003, aqui na nossa Universidade Federal de Santa Maria, veio posteriormente em 2007 a se especializar em direito penal militar pela Faculdade de Direito de Santa Maria (AFADISMA). E na continuidade do seu aperfeiçoamento, no ano de 2009 Titulou-se mestre em, em direito público pela Universidade de Santa Cruz do Sul, a UNISC. Após a sua conclusão de mestrado, Mauro tornou-se professor de direito da Faculdade Metodista de Santa Maria, Fames, no ano de 2011. Com forte ligação na educação, nosso homenageado atuou em cursos à distância, do Centro de Formação e Aperfeiçoamento de Servidores do Poder Judiciário, e ainda como tutor em cursos do Conselho Nacional de Justiça. Atualmente é professor da Faculdade de Direito de Santa Maria, Fadisma, aquela mesma que cursou sua especialização além do curso preparatório agora concursos. Dr. Mauro ingressou na Justiça Militar da União no ano de 2005, para o cargo de analista judiciário. E frente ao seu desempenho profissional extremamente positivo, desde o ano de 2013 teve concedida uma função gratificada para assumir a direção de Secretaria da Auditoria Militar. Mauro César Stirmer coleciona em seu currículo uma série de prêmios e condecorações, as quais são plenamente compatíveis frente à missão que muito bem desempenha. Cito aqui o título Mérito Niederauer. Autorgado pelos serviços prestados à 6 Brigada de Infantaria. O de membro honorário da Força Aérea Brasileira, concedida pelo Comando da Aeronáutica. Enfim, ficaria muito tempo aqui, bastante tempo nessa tribuna, sem dúvida, para elencar os mais variados prêmios, títulos, distinções a ele outorgados quer seja por sua missão catedrática ou ainda pela sua atuação sementuária quero também destacar ao falar do homenageado o importante projeto por ele elaborado e hoje executado dentro do Poder judiciário a iniciativa chama-se: Conhecendo a Justiça Militar da União, em seu objetivo, visa que os estudantes possam acompanhar as atividades, audiências e o funcionamento da auditoria militar, aproximando a teoria da prática, bem como o exercício da plena cidadania. Aqui, caros colegas e comunidade aqui presente, Procurei fazer uma síntese do longo currículo do nosso homenageado, o qual, conforme podemos constatar, faz grande jus ao título aqui conferido por este Poder Legislativo. Nossa segunda agraciada é a doutora Elizabeth Bassim Hermes, juíza do trabalho substituto nesta cidade. E a doutora Elizabeth, ela foi reconhecida pelo seu trabalho, sendo que seus colegas a indicaram para estar aqui recebendo essa justa homenagem. Filha do senhor Emílio Bassim e da senhora Roma da Silva Bassim, nasceu no dia 8 do mês de maio do ano de 1961. Graduou-se inicialmente em ciências biológicas, licenciatura plena, pela Universidade Federal de Santa Maria, no ano de 1982. E posteriormente, na mesma instituição de ensino, completou em 1990 o curso de direito. Titulou-se especialista no ano de 2003 em direito processual civil, pela Universidade Luterana do Brasil, a UMBRA. Doutora Elizabeth exerceu atividades de magistério junto à Prefeitura Municipal de Santa Maria durante quase um ano, e durante quase uma década, e posteriormente habilitou-se, por intermédio de concurso público, ao cargo de analista judiciário. Posteriormente, no ano de 2005, a nossa homenageada foi nomeada juíza do trabalho substituta do Tribunal Regional de Trabalho da Quarta Região. Com um extenso currículo de participação em ações na área jurídica, tais como cursos, programas, seminários, tanto em instituições de ensino superior. Como em outros locais, Doutora Elizabeth tem contribuído e contribuído muito nesses anos todos para a efetividade da missão do Poder Judiciário, do qual faz parte, e assim levar conhecimento e aproximar a comunidade das atividades jurisdicionais. Sem restar dúvida, a Doutora Elizabeth. Nos honra, honra muito esse poder legislativo, ao ser otorgada com esta comenda. Afinal, não são poucas as distinções já recebidas por ela, pelo profícuo desempenho de suas competências. Cito aqui alguns exemplos. Votos de louvor conferidos pelo Excelentíssimo Juiz Federal da primeira vara de circunscrição judiciária de Santa Maria, pelo profícuo trabalho produzido, mostrando extremo interesse e zelo no cumprimento de suas funções, no ano de 1999, 2003, 2004 e 2011. Diploma de Reconhecimento Educacional, conferido pelo prefeito municipal César Schirmer, no ano de 2009. Assim, por todas essas ações e atividades da doutora Elizabeth Hermes, executando e participando neste período em que está compondo o Poder Judiciário, contribuindo na realização da missão deste, é que nesta noite a casa do povo está a recebendo de uma forma muito especial, assim como os demais homenageados da noite. Assim como o nosso primeiro agraciado, sem dúvidas, teria muita coisa para aqui falar. Todavia, procurei ser breve, fiz um resumo, diríamos sucinto, né, a fim de que eu pudesse apresentar os agraciados a nossa casa legislativa e toda a comunidade santamariense. Para finalizar, quero mais uma vez destacar a importância dos senhores na função que exercem diariamente dentro do poder judiciário, na busca constante de efetivar a missão que lhes foi conferida recebam os mais sinceros votos de agradecimento, reconhecimento da sociedade de Santa Maria, do nosso poder legislativo e que continuem neste momento este caminho profissional, que todos nós temos certeza que cada vez mais será muito profeco. Muito obrigada. Convidamos a vereadora doutora Daly Silva para, em nome do Poder Legislativo, fazer a entrega da Comenda Rui Barbosa aos Agraciados. Com a palavra, graciada, a agraciada doutora Elizabeth Bassin Hermes. Boa noite a todos. Saúdo as autoridades aqui presentes, na pessoa do Excelentíssimo Senhor Vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, Presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Cumprimento também, de forma especial, os demais agraciados nesta solenidade, com quem tenho a honra de dividir este momento de homenagens. Saúdo também os demais presentes, advogados, servidores muito especialmente os servidores da vara, das Varas Federais do Trabalho e os meus ex-colegas da Vara Federal. Meus queridos familiares, todos aqui comigo neste momento, meus amigos queridos, senhoras e senhores. Inicio a minha fala agradecendo ao Foro Trabalhista de Santa Maria, que indicou o meu nome para apreciação pelos senhores vereadores. Sabe-se... Que é muito difícil encontrar um profissional que, ao mesmo tempo, seja referência em sua profissão e que não ame o que faz. As referências em uma profissão são, de regra, daqueles que amam o que fazem. Os meus colegas juízes e os servidores da Justiça do Trabalho sabem como amo e sou feliz em exercer na magistratura. Como procuro melhorar e aprimorar a cada dia a atividade jurisdicional. Sabem eles, tenho certeza disso, por isso que me indicaram que a magistratura tem sido a minha prioridade desde o meu ingresso nela. Meu muito obrigado aos senhores vereadores que acataram o meu nome, honrando-me com esta homenagem creiam que ela representa para a Justiça do Trabalho de Santa Maria mais do que a distinção do nome de um juiz do trabalho. Esta homenagem foi recebida pela Justiça do Trabalho de Santa Maria como reconhecimento pelo trabalho prestado pelas varas do trabalho, a sociedade Santa Maria e se tenho certeza disso. É um prestígio para todos nós que nela labutamos esta homenagem. Uh, como foi dito aqui, a Comenda Rui Barbosa foi instituída para condecorar todas as pessoas ligadas ao Poder Judiciário, que contribuem para o bom desempenho deste poder. O Poder Judiciário como um todo vem assumindo um protagonismo inegável nos países democráticos. O Judiciário brasileiro, em especial desde a Constituição de 88. Vem ganhando excepcional notoriedade. Basta ver, neste momento histórico em que vivemos, em que a população passou a conhecer os nomes dos juízes federais, procuradores da República, ministros do STF e dos outros tribunais superiores, nomes que até então eram desconhecidos até mesmo pelos estudantes de direito e advogados. O poder judiciário brasileiro. Afirma-se a cada dia como guardião da Constituição Federal e como poder que tutela o cidadão contra os abusos de direito. Como ramo do Judiciário que é, destaco a Justiça do Trabalho, que completou 75 anos em 1 de maio de 2016. Compete-lhe a solução de conflitos entre capital e trabalho, garantindo a concretização do artigo 7 da Constituição Federal. Ela tem sido reconhecida nos últimos anos como a mais célere e efetiva entre os ramos do Poder Judiciário. É importante dizer que hoje está implantado em todo o Brasil o processo eletrônico trabalhista. De acordo com os últimos dados atualizados nos relatórios anuais do Conselho Nacional de Justiça, a Justiça do Trabalho, formada por 24 tribunais, e por volta de 1.564 varas, recebeu apenas no ano de 2014 quase 4 milhões de processos, o que representou um aumento crescente de 16% dos casos novos entre 2009 e 2014. Tenho outros dados aqui, mas uh, vou dar um dado da, da Justiça Gaúcha que é muito importante. No período entre janeiro e abril de 2016, a, na Justiça do Trabalho Gaúcha, ingressaram 65.094 processos novos, cujo número já é 12,4% superior ao mesmo período do ano passado. Ela recolheu para os cofres públicos cerca de 2,8 bilhões em decorrência da atividade jurisdicional. E ainda mais 18 bilhões em receitas decorrentes da execução de penalidades impostas pelos órgãos de fiscalização. Os números revelam a sua dimensão, sendo inegáveis a sua necessidade e importância. Em que pese toda essa estrutura, todo esse trabalho, é preocupante que, após 30 anos da vigência da Constituição Federal, Sejam recorrentes os discursos de flexibilização dos direitos mínimos assegurados aos trabalhadores, como fator de modernização das relações de trabalho, e a terceirização generalizada de serviço que precariza as condições de trabalho. Precisamos urgentemente de uma reestruturação para evitar o colapso da justiça do trabalho pelos números aqui apresentados. Apresento algumas considerações sobre que os juízes federais entendem como solução para esse grande número de processos que hoje estamos recebendo e com a crise só se avolumando. o estímulo à negociação entre as categorias econômicas e profissionais porque elas é que melhor conhecem os seus, as suas aspirações e necessidades. O aparelhamento permanente do Ministério do Trabalho para exercer a fiscalização de modo efetivo. O incremento de ações coletivas, de modo que uma só ação resolva os conflitos que envolvem o grupo de empregados. A atuação do Ministério Público do Trabalho junto aos chamados grandes litigantes, com assinatura de termos de ajustamento de conduta, evitando assim que se apropriem da Justiça do Trabalho pois é sabido que lesam reiteradamente os trabalhadores confiantes na moralidade na morosidade da justiça e sabedores de que o pagamento ao final do crédito trabalhista com correção monetária e juros que não acompanham os valores praticados no mercado lhes é muito mais favorável do que o cumprimento, do que o cumprimento da legislação. É, por fim, lembro que a constitucionalização dos direitos trabalhistas... Tem por finalidade a concretização dos objetivos da República Federativa do Brasil, ou seja, promover o desenvolvimento, reduzindo as desigualdades sociais com o fim de obter uma sociedade mais justa e igualitária. Neste contexto, o direito do trabalho tem natureza diversa dos demais ramos do direito, porque imbuído de idealismo. Ele não se limita, o direito do trabalho, a regular a vida em sociedade, mas busca transformá-la. Encerro a minha fala dizendo mais uma vez muito obrigada pela homenagem. A partir de agora, mais empenhada ainda em colaborar para o bom desempenho do Judiciário. Fazendo jus à Comenda Rui Barbosa. Boa noite a todos. Com a palavra, o agraciado senhor Mauro César Mágios Stirmer. Boa noite a todos. É, inicio, então, saudando a todos os presentes, as autoridades aqui, na pessoa do presidente da casa. É, nosso vereador Luiz Carlos é, saúdo também os meus familiares aqui presentes a minha esposa Stephanie meu filho Pedro a minha filha Juju a Maria que ainda está com oito meses mas daqui eu tô, é a Maria espero que seja a Maria mas se não for a Maria vai chegar é, que, que vier vem bem né é, enfim saúdo todos os presentes aqui e todos tenho certeza me honram é, com a presença. Parabenizo em especial o não tive a oportunidade de ser professor do Gasparino, mas sempre soube da sua do seu empenho é, como acadêmico e do seu empenho junto aos núcleos da Faculdade de Direito de Santa Maria. É, e parabenizo também não poderia deixar de parabenizar que isso que acontece com com o Gasparino é um pouco do que a Faculdade de Direito de Santa Maria faz. Proporcionando aos acadêmicos lá, que lá estudam, uma formação técnica e uma formação humana, partindo daquela, daquela missão de educar sempre. É, é muito gratificante vir aqui à chamada Casa do Povo para ser homenageado. Confesso a todos que jamais, mas jamais mesmo, jamais no direito é um advérbio que é, é ruim de, é, de solidificar, mas jamais mesmo pensei que poderia estar aqui ocupando. Essa tão nobre tribuna para agradecer uma homenagem desse nobre poder legislativo que é, muito me honra com esta, com esta comenda. É, eu não poderia, todavia, deixar de agradecer também algumas pessoas, além dos meus familiares, que aqui estão. É, quero é, parabenizar também a doutora Elizabeth pela, pela, pela comenda. Tenho certeza que muito mais acertada. Na pessoa da doutora Elizabeth, do que na minha pessoa, até mais pela justiça fantástica, a qual ela labuta, uma justiça social, uma justiça com um cunho importantíssimo, ainda mais agora em um momento de crise como nós é, é, estamos vivendo, tenho certeza que será é, é, muito mais demandada do que hoje já é. Tenho que agradecer também as duas pessoas que, uma infelizmente por motivo profissional não pôde não pode estar aqui, mas o motivo profissional é que daqui a pouco a gente vai acompanhar ele, que é um roqueiro, é o doutor Celso Lidônio, que é o nosso juiz lá, que foi a pessoa que me indicou para cá, vai fazer um show agora para nós daqui a pouco no Zeppelin. Não é pela comenda, mas ele vai fazer um show lá. Mas que está aqui o doutor Vitor é, é, representando. Não está representando, ele está aqui por, por ser nosso amigo também, está nos prestigiando. E o meu dileto amigo e, e, e colega da Justiça Militar, o Alessandro. Foi uma das pessoas que acreditou que eu poderia ganhar essa, receber essa comenda, não é ganhar perdão. E, e junto com o Dr. Celso indicou e, e aqui estou. É, quero agradecer a todos que estão aqui, enfim, por ter é, guardado um pouquinho do tempo por estar aqui. Confesso que queria convidar mais gente, mas por outros afazeres que tenho, não tive essa oportunidade. Agora o que me chama atenção também é o nome da comenda Rui Barbosa. É muito peso essa comenda. O Rui Barbosa, um, o águia de aia, Rui Barbosa, um dos idealizadores da nossa República, é, é, Rui Barbosa, um abolicionista. É muito peso receber essa comenda, mas um peso gostoso de suportar, gostoso estar aqui falando para vocês é, é, sobre essa comenda. Eu gosto muito de trabalhar na justiça militar. É, como a, a nobre vereadora já falou. Fui militar durante 12 anos e depois me formei é, aqui em Santa Maria, na, na universidade. E dali para cá estudei bastante, nunca parei de estudar, estudo até hoje, muito. É, mas o primeiro estudo foi para passar num concurso, passei em vários e optei, graças a Deus, acertadamente, por ficar onde estou hoje. Deixei de fazer 12 quilômetros para a de Santa Maria para fazer um E 200 onde eu trabalho hoje, tendo aumentado um pouquinho a remuneração, o que para mim, na época. O Pedro e a Juju pequeno foi fantástico, tá? É, mas o que eu gosto mesmo de fazer, o que a minha paixão é dar, au é dar aula, é, é falar. Eu já vejo que estou falando demais aqui, mas eu adoro falar para pessoas. E, e, e quando eu estudava o direito penal sempre foi minha paixão. E eu digo hoje para meus alunos que o direito penal ele seduz. Ele seduz porque porque ele está na razão, ele está no diário, ele está nos meios de comunicação. Diferente de um outro direito como o, o, o do nobre professor é, o direito administrativo que não está no jornal que não é fácil do aluno gostar o direito penal seduz só que quando eu conheci um ramo especializado desse direito chamado direito penal militar ele me seduziu ainda mais e me apaixonei por ele e graças a Deus hoje posso trabalhar com direito penal e trabalhar com direito penal militar e a Fadismo é uma das poucas instituições que tem na sua grade curricular o direito penal militar e nós temos esse projeto que é possibilitar para os alunos na Auditoria Militar conhecer é, é, a teoria, aliar a teoria com a prática. Já recebemos lá na, na Auditoria Militar alunos, várias turmas da FADISMA, já recebemos da FAPA, já recebemos da Federal, da UBRA, enfim. E para os acadêmicos que aqui estão, ela estará sempre de portas abertas para, para realizar esse projeto. Esse projeto é apoiado pelo Superior Tribunal Militar, que nos proporciona códigos penais e processuais penais para difundir esse tão desconhecido e ilustre direito penal militar. Eu não posso deixar também de fazer uma. uma, uma seria. É, não seria de bom tom eu esquecer de mencionar o Sargento Tasqueto, que está na plateia aqui, que é a pessoa que muito nos apoia nesse projeto. E quero então, já finalizando, que penso que falei demais, dizer a todos que é uma honra muito grande estar aqui hoje para receber essa comenda, ter recebido essa comenda, especial ter recebido por trabalhar é, na instituição onde trabalho. E, enfim, o meu muito obrigado a todos e, e é isso, obrigado. Para suas condecorações com a palavra o senhor presidente, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva. Quero, primeiramente, agradecer meus colegas que estão me ajudando a presidir essa sessão, estão uh, compondo a nossa mesa, já nominado pelo protocolo. Quero aqui reconhecer a presença do Dr Norberto, doutor Gustavo, nossos ex-procuradores estão aqui conosco que fizeram um trabalho brilhante no poder legislativo. Quero agradecer aos nossos colegas vereadores e justificar a ausência de alguns. Um está com problema de saúde, os outros estão representando esse poder legislativo em outras atividades parlamentares. Quero primeiramente dizer para o Gasparino, esse jovem brilhante estudante que para nós é uma satisfação nós estamos observando na tua fala e não temos dúvida nenhuma que serão um grande profissional do direito e uma pessoa dotada do coração que eu posso dizer que maior do que o grande muito inteligente valorizando a família em primeiro lugar isso é muito satisfatório parabéns por ter sido escolhido e receber essa homenagem. E acredito que muitas homenagens no futuro virão. Doutor Mauro César Baixo, servidor da Justiça Militar, e advogado, professor, que também nos deixa muito contente em conhecer pessoas que nem o senhor. Comprometida com o serviço público, comprometida com a sua cidade, comprometida com a família, comprometida com o Brasil. E não temos dúvida que os seus alunos serão muito bem conduzidos, muito bem ensinados também. Queremos, doutora Elizabeth, dizer que quando chega aqui para nós escolher as pessoas que serão homenageadas é muito difícil. Porque para nós alguns a gente não conhece. Mas quando a gente vai ler o currículo, a gente acha que o que nós estamos fazendo hoje aqui é pouco, pelo, por tudo que vocês representam. A doutora saiu da tribuna e disse: não é fácil, é mais fácil julgar do que falar. Mas o instinto mulher e o instinto professora não não tem como a gente não elogiar. Dizer que para nós, nossos agraciados, nessa noite, para nós é uma benção de Deus. Estarmos todos nós aqui juntos. Dizer para vocês que quem está homenageando vocês não é os vereadores, é todo cidadão Santa Maria Aqui é o poder do todo. Então, essa homenagem que vocês estão recebendo pelo Poder Legislativo é de toda Santa Maria. E dizer que nós estamos aqui com servidores do Judiciário e acadêmico, do Direito, para nós é uma alegria saber que os poderes são independentes, mas em harmonia. E é muito bom o Poder Legislativo homenagear o Poder Judiciário. Reconhecer que o que as pessoas fazem. E vocês, não tenho dúvida nenhuma, que desempenham um papel importante para o equilíbrio social e jurídico. Nós uh, nos sentimos muito contentes nessa noite e agradecer a Deus pela sua oportunidade que temos de conhecê-los melhor, agradecer aos seus familiares, e amigos que estão aqui nessa noite chuvosa, noite fria, prestigiando, reconhecendo. Quero dizer, Dr. Norberto, que o ano que vem volto para a Fadismo, na primeira faculdade para concluir o curso de direito. Que o parlamento nos ocupa muito tempo e eu sou pai de cinco filhos. Me preocupei em botar os três mais velhos na faculdade primeiro, para depois continuar essa jornada. Mas o ano que vem não estarei mais nessa casa, estarei lá uh, aprendendo com vocês, não resta dúvida nenhuma. Agradecer a presença de todos, tão logo no encerramento do nosso hino, nós desejamos a todos um bom retorno para os seus lares, que Deus possa nos acompanhar e nos proteger até a nossa morada sagrada, que é o nosso lar. Então, desejo boa noite a todos e logo após, então, declaramos por encerrado essa nossa sessão e obrigada por vocês existir e fazer parte agora das nossas vidas. Obrigado. Agradecemos a presença e os convidamos para em posição de respeito cantarmos o hino de Santa Maria, com letra de Aristilda Réquia e música do maestro Antônio Setembrino dos Santos, para então encerrarmos esta sessão solene. Muito obrigada e boa noite.